Você quer falar com quem? Com o Caio. Com o Caio não fala ainda. Não, com o Caio. Cadê o vovô? O vovô tá roncando. Já? Assim. Você vai dormir com ele? Não, eu vou embaixo. Falta assim. Falta só. Você não vai dormir com o vô? Eu vou, depois que eu vou. Como que o vô faz? Ronca igual o vô. E agora, hein, que eu faço? Então, vai vir.